Nessa semana não foi fácil, mas eu consegui, tirei leite de pedra para você na Netflix, consegui montar uma lista aqui de filmes muito bons na Netflix, tem filme de 2023, de 2022, clássicos, filmes mais recentes e tem para todos os gostos. Então não sai dessa lista porque ela é especial para você, beleza? Fala aí pessoal, tudo bem com vocês? Comigo tudo muito bem, meu nome é Dimas e vocês estão em mais um Invasão. E é mais uma vez que eu venho aqui sem enrolar demais, pessoal. Uma lista muito boa de filmes muito bons na Netflix, mas eu vou pedir primeiramente para você mandar o seu like. Se você é like raiz, já é do canal, manda o like no começo do vídeo, não regula like. E se você está chegando agora, sinta-se à vontade nesse canal, no Invasão, fiquem com a gente, bota a inscrição, ativa o sininho aí que eu prometo honrar a sua inscrição, beleza? Bom, o primeiro desses filmes se chama Jogo Justo, é um filme de 2023, já vou abrir com um filme novo que chegou na semana passada, chegou realmente conquistando muitos fãs ali na Netflix, está em primeiro lugar na plataforma e tudo mais. Mas por quê, pessoal? Porque realmente esse filme ele tem uma história muito poderosa, ao mesmo tempo que é uma história minimalista, é uma história muito poderosa, especialmente pelas atuações. Os atores envolvidos são maravilhosos. A história é sobre Luke e Emily, os dois trabalham numa empresa de investimentos e eles são namorados, eles escondem o namoro da empresa, tudo, para não gerar ali conflitos de interesses e tudo mais, eles acabam escondendo, só que ela acaba sendo promovida para um cargo maior que o dele e agora ele trabalha para ela. Isso vai gerar uma situação muito complicada, especialmente da parte dele. Ele não vai aceitar muito bem essa posição e eles vão começar ali a entrar numa espécie de relacionamento tóxico. O filme ele é forte, é uma crescente incrível nesse filme. Cada vez ele vai ficando mais tenso, até logicamente chegar no final, que é o ápice ali da história. Aí vocês têm que assistir para entender até onde vai parar. Como eu disse, a história ela é simples, mas é uma história muito poderosa, inclusive muito realista. Vale a pena demais assistir na Netflix. Eu simplesmente adorei esse filme, Jogo Justo. Assistam. Ah, tem muita cena picante, tá? Então já tô te avisando que esse filme aí, tirem as crianças da sala. O próximo também chegou na Netflix, de 2022, e é um filme que eu adoro, que eu tive o prazer de assistir no cinema no ano passado, que se chama Cidade Perdida. Cidade Perdida é um filme também com uma história ok, nada mirabolante, um roteiro simples, mas que remete muito aos filmes dos anos 80, que tem uma influência ali de Indiana Jones, de Tudo por uma Esmeralda, né? E é um filme muito, mas muito legal, que mistura aventura com comédia, com um equilíbrio muito bom entre todos os personagens e os atores envolvidos. A história é sobre Loretta, né, interpretada pela Sandra Bullock, que é uma escritora que tem uma inspiração ali num galã específico, que é o Alan. Então os personagens dos livros dela são inspirados nesse cara, esse cara que é o Alan. Ele é um cara bonitão, tudo, só que ele é meio atrapalhado ali das ideias. Só que Loretta acaba sendo sequestrada um dia por um cara milionário que acredita que ela possa fazer alguma coisa por ele, e aí Alan vai entrar numa jornada para tentar salvá-la. E o filme ele é muito bom, pessoal, ele é muito legal. Para você que quer uma comédia, que não é uma comédia pastelão, mas uma comédia que envolve muita aventura, ação e com personagens extremamente carismáticos, você vai gostar muito de Cidade Perdida, que acabou de chegar na Netflix de 2022. Acabou de voltar para a Netflix um filme que eu adoro, na verdade, que eu já indiquei outras vezes, mas eu vou indicar novamente porque ele acabou de voltar, que se chama Fique Rico ou Morra Tentando. Esse filme ele é muito bom, uma produção grandiosa, é um filme de 2005, que aqui nós temos basicamente a história do rapper 50 Cent sendo contada, logicamente com algumas liberdades poéticas, tem alguma dramatização em torno da história, mas é muito pautada na realidade, inclusive ele ter quase morrido, o tiro que ele levou na boca, que acabou deixando o jeito dele falar diferente, que o que diferenciou ele dos outros rappers e tudo mais, mostrando todo o drama que ele viveu nas ruas, também como traficante, passando por todos os momentos difíceis ali, até se tornar um dos maiores rappers da história do 50 Cent, que inclusive eu gosto, acho que ele canta muito bem, as letras dele são muito interessantes e vale muito a pena assistir. Esse filme ele vai mostrar a trajetória desse cara de uma forma dramática e emocionante ao mesmo tempo, e acabou de voltar para Netflix, Fique Rico ou Morra Tentando, assistam lá que vocês vão gostar. Pessoal, listinha sempre no final do vídeo para você printar aí com os nomes e as datas, aí caso você queira direto para a lista, lá no final e printa a telinha, beleza? O próximo se chama Horas Contigo, e esse filme, ele é um filme extremamente emocionante, eu fiz uma resenha dele lá no meu outro canal, que é o Universo Invasão, já faz um tempo, de 2014, é um filme emocionante sobre família, sobre pessoas, também tem um roteiro simples, mas ao mesmo tempo que ele tem ali mensagens muito bonitas sobre a vida e sobre velhice também. Aqui é a história, na verdade, sobre uma jovem que ela acaba sendo designada para cuidar da sua avó, que está enfrentando diversos problemas relacionados à velhice, inclusive também demência, e ela vai se
se reconectar com a avó, se reconectar com o passado e também com o presente, porque ela também está grávida e está sofrendo com alguns conflitos ali sobre a vida dela. E ali, aos poucos, a gente vai se emocionar de uma forma muito, muito, mas muito bonita, pessoal. É um filme que ele tem um roteiro simples, mas ele entrega uma história emocionante sobre família, sobre valores e sobre vida, sobre velhice. E você precisa assistir As Horas Contigo. É extremamente emocionante, é um filme que ganhou prêmios e vale a pena demais você assistir agora mesmo na Netflix, caso você queira se emocionar nesse final de semana. Salt é um filme de 2010 que também voltou para a Netflix com a Angelina Jolie maravilhosa. E aqui nós temos um filme com uma trama de espionagem que envolve aventura, muita ação também e uma performance maravilhosa da Angelina Jolie. Que ela interpreta Salt, Evelyn Salt, que é uma moça da CIA, que trabalha para a CIA, que ela é acusada por ser uma espiã russa. E dali em diante nós vamos acompanhar essa jornada dela, ao mesmo tempo que ela vai tentar provar sua inocência, ela também aqui tem que tentar desvendar uma conspiração, uma trama muito envolvente, envolvendo uma conspiração, que inclusive ela precisa desvendar e acabar com tudo isso. O filme é visceral, com cenas de ação maravilhosas, com momentos muito bons, que vai te envolver do início ao fim, e é uma história muito boa. Eu particularmente não lembrava muito desse filme, tinha assistido há um tempo atrás, um tempão mesmo, reassisti e continuo gostando. A Angelina Jolie está maravilhosa no papel em todos os sentidos, tanto na atuação quanto na beleza, como sempre, e vale a pena demais. Acabou de voltar para Netflix, Salt, assistam que vocês vão gostar demais. E o próximo é O Boneco do Mal. Não poderia deixar de falar de um terrorzinho gostoso agora para a semana de sexta-feira 13, na verdade que foi ontem. É um filme de 2016 que entrega uma história com uma atmosfera muito intensa, que consegue também homenagear filmes mais clássicos dos anos 80 e dos anos 90, e tem uma história muito envolvente. A história aqui é sobre Greta Evans, né, que ela acaba sendo designada e contratada por uma família para ser babá. Só quando ela chega lá, ela não vai ser, não será a babá de uma criança real. Ela será a babá de um boneco, cujos patrões acreditam ali, tratam esse boneco como filho, acreditam que é o filho deles. Vocês assistindo vão entender o porquê da situação, não vou deixar spoiler. Mas depois de alguns momentos ali, ela começa a passar por alguns eventos sobrenaturais e bem bizarros, envolvendo inclusive esse boneco. Seria uma entidade, talvez. Então vale muito a pena assistir esse filme. Ele tem uma cinematografia maravilhosa, que remete muito a coisas mais antigas, anos 80, anos 90, e tem uma história que é impactante, especialmente nos momentos finais. Tem um arco muito interessante, além do que as atuações também são muito boas. É um filme muito bom de terror, para quem quer um terrorzinho agora, fim da tarde, à noite, meu, para relaxar com uma pipoca, Boneco do Mal, vale a pena demais estar na Netflix. Gostaram dessa lista? Eu espero muito que sim, de coração, pessoal. Se não gostou, eu vou deixar mais uma para vocês que eu recomendei essa semana, inclusive, filmes de Prime e de Netflix, e essa lista também está demais. Então não saia desse canal, beleza? Um beijão no coração de todos, espero que vocês tenham gostado, um ótimo final de semana, muita paz, muita saúde, e até o próximo vídeo, e é nóis!